Essa história aqui é tão bonitinha que eu vou trazer para você. Um policial que ganhou o Brasil. Porque ele mostrou que além de proteger a sociedade, ele também se importa de fato com o próximo, mais próximo que ele pode ter sentido. Derineudo! Derineudo! Oi, Derineudo! Ai, você tá emocionado, meu irmão? Seja bem-vindo aqui à Cidade Alerta Goiás. Olha o zóio do Derineudo. Não tem como não ficar, a gente levar solidariedade, a demonstração de amor ao próximo, para o mundo. É o mínimo que a gente pode sentir, que é a emoção. Derineudo, segura um pouquinho que eu vou exibir o vídeo. Vou exibir, falando mesmo, exibir esse vídeo aqui para o nosso povo de Goiás. Segura. O Derineudo, ó, viralizou o Brasil, porque olha só o que ele fez. Vai vendo. O Derineudo, na verdade, ele faz isso sempre com quem ele, né, ele presencia ali na rua, nas ruas ali do Acre. Esse vendedor de picolé, até emociona de falar, esse vendedor de picolé não tinha conseguido vender um picolé nesse dia. E estava chorando. Volta para mim de novo, fazendo favor, Kleberson. O bichinho estava chorando porque não ia voltar para casa por nenhum real. O Derineudo passou na viatura ali, ó. Falou, rapaz, não vai acontecer isso não. Pois Derineudo, policial militar Derineudo, falou, vem cá, meu amigo. Pegou o carrinho do picolezeiro e saiu nos comércios tudo para poder falar, nós vamos vender tudo. Derineudo, venderam. Você vendeu junto com o picolezeiro, todos os picolés? Acabou, voltou para casa sem nenhum. Só com o dinheiro no bolso. Você ficou feliz com isso, meu irmão? Demais, meu. Não tem como explicar a emoção que a gente sente em saber que, através da nossa vida, a vida do seu Manel se transformou. Ô, Derineudo, eu vou contar pro pessoal aqui, porque foi feita uma vaquinha virtual e atingiu mesmo o Brasil inteiro. Sabe, o Brasil inteiro começou a fazer doação ali para ajudar o Derineudo. Quantos reais foram arrecadados para ele, meu irmãozinho? A última vez que eu olhei, tá aí 103 mil reais. 103 mil reais? Caramba! E o que, que ele vai fazer com esse dinheiro, irmão? Ele falou já? Ele pretende construir a casa dele, que é um sonho que ele tem, e construir a casa. Que delícia, Derineudo. Olha, eu trouxe o seu exemplo para cá. Nós temos muito policiais maravilhosos aqui no estado de Goiás, mas eu acho que o seu exemplo também, que mostrou tanta generosidade, tanta paixão, sabe, para com o seu próximo, merecia ser mostrado no Cidade Alerta. Estou te mandando um forte abraço desse humilde programa do Cidade Alerta Goiás, da mesma forma como você é. E a gente também tem esse coração, é por isso que esse coração daqui combinou com o teu. Deus te abençoe, meu irmão. Continue nessa jornada que você vai longe, viu? Obrigado. E Deus continue nos abençoando. E o que eu peço para todos, o vídeo viralizou na internet, o meu Instagram está ganhando muitos seguidores, mas o que eu queria mesmo é que as pessoas começassem a fazer cada vez mais atos de amor ao próximo. Que esse exemplo sirva para outras pessoas darem continuidade. O bem, ele existe, só precisa ser divulgado e praticado. Ai, que lindo, cara. Qual que é a sua patente, meu irmãozinho? Eu sou cabo da Polícia Militar do Estado do Acre. Você era cabo, meu filho, que você já está promovido em nome de Jesus. Um cheiro para você, Derineudo. Deus te abençoe, viu? Tá de passando a conversar com vocês. Um abraço, Brasil. Um abraço, mundo. E vamos cada vez mais cultivar o amor ao próximo. Existem pessoas precisando de atitudes simples que vão transformar a vida delas. Valeu.